Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes, deixa o like, se inscreve no canal e hoje a gente tem um vídeo diferente. Tô aqui, ó, com a Roquezinha, mano. Vocês vão ver aqui. A gente vai preparar uma gelatina de Roques. Já preparei aqui gelatina incolor, que é sem sabor. Preparei dois, mas eu acho que eu vou preparar só uma, né? A gente vai escolher entre os sabores que eu tenho: Pina Colada, Roques Pro, Roques Dordilheira e Roques Kids, mano. Inclusive tá pra chegar mais, então se tu quiser ver a gelatina, separei aqui, mano. Vou fazer uma só, mas eu vou dividir em dois pra não ficar muito forte. Tô aquecendo a água, então era isso, mano. E olha só, né, mano? Vamos fazer aqui. Então deixa muito like, se inscreve no canal e bora lá. Bom, pessoal, a gente vai preparar aqui agora. Para tudo, mano. Para tudo. Se tu chegou até aqui, primeiramente, deixa teu like, né? Eu sei que eu já pedi isso no começo, mas, mano, primeiramente, cupom de desconto Rafa Nunes, tá aparecendo aqui, Basica Bates, mano, cupom de desconto Rafa Nunes dá 15% de desconto em todo o site da Roques. Então é só isso que eu vim falar mesmo, então cortou, então bora pro vídeo. Eu vou escolher o E-Roques Pro e o Pina Colada pra gente fazer isso aqui. Eu peguei essa gelatina aqui, qualquer marca incolor, né, só pra gente fazer, e o sabor a gente vai botar agora. Então deixa muito like aí, vamos preparar aqui o saquinho. Vamos utilizar uma faca. Lembrando, se você é menor de idade, não faça isso em casa sem a presença dos pais, pelo amor de Deus. Vamos lá. Caraca, mano, será que isso aqui vai dar? Fiquei pensando, agora tá um pouquinho. Talvez eu tenha que fazer as duas. Então a gente bota aqui, ó. Eu vou ter que fazer as duas. Muito importante, ler a caixa antes. Pois então, leia a caixa antes. Ai que chique, gente, eu tô cozinhando e suando, olha só, mano, o calor que tá. Enfim, a gente vai fazer a primeira com Roques Pro. Lembrando que eu não vou botar o scope todo, eu vou botar metade de um scope. Aqui, ó. Vamos preparar o Roques Energy de Pina Colada também. Olha aqui, vai focar, focou. Vamos fazer esse aqui também. E agora a gente vai fazer o quê? Botar água. Que estava fervendo aqui, mano. Lembrando que é meio coisinha de água gelada e meio coisinha de água quente. Primeiro água quente. E agora no Pina Colada também, mesma coisa. Nossa, o cheiro tá muito bom, gente. A gente pega uma colher pra mexer. Eu vou mexer com as duas mãos porque eu passei errado. O cheiro tá muito bom, galera. Deixa o like aí, mano. Lembrando que tem que mexer bem pra se dissolver. Agora a gente pega água gelada, então... Galera, eu misturei bem aqui, né? Botei a água gelada, a gente tem que dar mais uma misturada aqui, ó, bonitamente. Tá? Fica bem homogêneo, lembrando que tem que dissolver bem o pozinho, né, dos dois. Bom, usa outra colher, mas eu tô usando a mesma. Fica a dica aí. Mexer bem. Agora é deixar na geladeira e ver o resultado, família. Mas eu usei uma caixinha dessas aqui pra cada um. Eu usei esse aqui pra fazer o Roques Pro, pra fazer o de meio que de cereja barra morango, e o Pina Colada pra fazer esse aqui, ó. Eu acho que a cor dá pra saber, né? Enfim, então corta e depois a gente vai ver o resultado. Então bora lá. Enquanto a gente espera... Ai, vamos ver, mano, como é que tá. Vamos abrir aqui. Ainda tá mole, gente, mas depois eu volto, tá? Depois eu volto, tá muito mole, ó. Enfim, bora lá. Vamos ver se tá pronto, gente do céu. Eu acho que agora tá, mano. Vamos fazer um teste aqui. Vamos pegar com cuidado. Já botei aqui, tá pronto. A princípio, ó, não cai. Vamos ver como é que tá este sabor aqui. Esse é de...
Red Shot e esse aqui é o de Pina Colada. Vamos provar e eu vou cortar, então bora lá. Bom, pessoal, a gente tá aqui, mano. Olha só o jeito que ficou. Gelatina de Rocks. O meio amarelo, meio verdinho é de Pina Colada. O vermelho é de Red Shot. Vamos ver. Provar o de Pina Colada, mano. Vamos lá. Olha só. Como é que tá, mano? Caraca, vamos lá. Cara, tá muito bom, mano. É o sabor de Rocks. Não, na moral, deixa eu provar o de Red Shot. Esse é o de Red Shot. Lembrando que eu não fiz muito forte, né, gente? Eu fiz mais fraquinho. Cara, ficou muito bom, gente. Na moral, uma forma diferente de fazer o teu Rocks Energy. E ainda como é low carb, né, não tem açúcar. Se tu quiser botar um creme de leite, um leite condensado, mano, eu gosto de leite condensado, e não, gelatina com leite condensado é eu sei, mano, faz mal? Faz, né, gordura e tal, mas é muito bom com gelatina, leite condensado, mano. Mas tenho que dizer pra vocês que ficou muito bom, mano. Me surpreendi, mano. Me surpreendi com esta gelatina de Rocks Energy. Se tu quer que eu experimente outros sabores, faça de outros jeitos, faça outras receitas de Rocks Energy, comenta aqui embaixo. Mas lembrando, cupom de desconto Rafa Nunes, que dá 15% de desconto, tá na descrição, beleza, mano? Então, principalmente isso, se for comprar qualquer coisa do site, usa meu cupom que tu vai ganhar 15% de desconto. Além de tu me ajudar, eu te ajudo a comprar um Rocks Energy top bagarai. Não tem mais vídeos meus sobre Rocks Energy, então dá uma conferida lá. Talvez você goste, né? Mas, mano, na moral, me peçam mais receitas, mano. Sei lá, cara, ficou muito bom isso. E não é zoação, mano, eu fiz uma gelatina de Rocks, vocês viram? Caraca, mano, eu não botei tanta fé, gente. Eu prometo, eu juro que eu não botei tanta fé, mas ficou muito bom. Enfim, deixa o like, se inscreve no canal. Então, lembrando, o cupom de desconto Rafa Nunes está na descrição. Então era isso, deixa muito like, valeu, falou e fui!